Sexta-feira, gente, esse é o lanche de sexta, uva verde, deixa eu arrumar aqui, uva verde, biscoitinho doce, esse pão é com atum, não sei se vai dar pra ver, ó, mas é um pãozinho com patê de atum, tá? E daí o biscoitinho e a uva. Aí vão levar também uma gelatina. Hoje eu procurei de novo entrar no ritmo do St. Patrick's. A gelatina é verde. Então esse é o da Elisa. Os meninos basicamente a mesma coisa. Pãozinho de atum. Ah, ó, aqui dá pra ver melhor, ó. É tipo um patezinho, sabe? Eu compro atum, faço maionese, faço uns temperinhos e vira um patezinho de atum. Eles gostam bastante. Uva, biscoito. É, e eles também vão levar a gelatina. É, hoje eles têm robótica, então eu tô esquentando uns... Tô assando uns pães de queijo. Aí eu vou por aqui. Provavelmente eu vou colar um... Alguma coisa de... De St. Patrick aqui. Se bem que aqui é ruim de colar. É um tecido meio estranho. Mas enfim, eu vou pôr aqui uns 4, 5 pão de queijo pra eles levarem. E esse vai ser o lanche de hoje, sexta-feira. Bom dia, gente. Tentando manter o mesmo tema, que é St. Patrick's. Esse aqui é a lancheira da Elisa. Tomatinho, maçã. Dois biscoitinhos de trevinho, um é pra Elisa, o outro é pra amiguinha dela. Aqui é um sanduíche com omelete, aqui é uma gelatininha verde de limão, o bilhetinho dela de hoje. E consegui achar esse fim de semana uma garrafinha pequena, eu não tinha conseguido achar, então tava usando aquelas que compra no mercado, eu tava reutilizando, né? Nesse fim de semana eu achei pequenininha, então tá aí, suco de maçã. É, os meninos vão levar quase a mesma coisa, o Thomas não gosta do biscoito, então ele vai levar o sanduíche com omelete, o tomate que ele gosta e maçã, tá? É, e a gelatina, e os dois vão levar o suco. O Nicolas não gosta de tomate, então ele vai levar o sanduíche e a maçã. A gelatina. Aí hoje os dois têm robótica, então eles estão levando frango empanado, franguinho empanado, cortado. Esse aqui sobrou da janta de ontem, então eu cortei. E aqui estão levando um pouquinho de maionese para comer junto com o franguinho empanado. Então esse é o lanche da robótica. E é isso, gente. Essa segunda-feira, esse é o lanche. Até a próxima. Bom dia, gente. Terça-feira. Esse é o lanche das crianças. Já começar. Bem, é St. Patrick's, o máximo que eu pude, né? Não tá super verde, mas enfim. Aqui é um hambúrguer, um pedaço de metade, né? De um pão e metade de um hambúrguer, que a Elisa come só metade. Então, hambúrguer que eu preparei ontem, aí eu já de manhã. Não, ontem à noite mesmo eu coloquei nesse papelzinho pra ficar protegidinho. Então esse aqui é um hambúrguer, tá? Os meninos também estão levando, mas eles estão levando inteiro. Esse aqui é o do Nicolas inteiro e o do Thomas inteiro também, tá, gente? Aqui dentro tem umas balinhas. Deixa eu abrir pra vocês verem. Ó, é uns docinhos. Pra dar uma adocicada. Tomate. Mexerica. Gelatina. Hoje é azul. De blueberry. E suco orgânico de maçã. O Nicolas não gosta de tomate. Então, ao invés do tomate, ele tá levando maçã. Uns docinhos, mexerica, o hambúrguer, e ele vai levar o suco também.
E a gelatina dos dois é de laranja. O Thomas gosta de tomate, então ele vai levar o mesmo da Elisa. Tá, gente? Aqui os dois sucos. Hoje não tem robótica. Então, esse é o lanche desta terça-feira. Bom dia, gente. Quarta-feira. Eu tenho um lanche mais St. Patrick's possível. Esse é o lanche da Elisa. Um hot dog, ketchup, mexerica. Esse aqui é tipo picles, né? Pepino em conserva. Aqui é o cartãozinho dela. Aí ela vai levar também. Baixa um pouquinho, Elisa. Aí ela vai levar também um iogurte orgânico de banana com morango e um suquinho orgânico. Então, esse é o lanche da Elisa. Os meninos, o Nicolas vai levar a mesma coisa da Elisa, sem o pepino, porque ele não gosta de pepino. E o Thomas gosta de pepino, então ele vai levar as mesmas coisas da Elisa e a mexerica também, tá? E aqui é ketchup, ketchup. Os dois vão levar iogurte e os dois vão levar suco. Hoje tem robótica, então eles estão levando um pedaço de pizza também. Cada um deles está levando um pedacinho de pizza. E é isso, gente. Esse é o lanche desta quarta-feira. Bom dia, gente. É quinta-feira. Esse é o lanche da Elisa. Nuggets. Esses nuggets, eu não consegui encontrar o orgânico que eu sempre compro, mas eu encontrei um que é super natural. Enfim, tem uma lista de coisas que os outros orgânicos, os naturais, os comuns não têm. Tá, então eu optei por esse mesmo, mas igual eu gosto sempre de comprar o orgânico. Bem, então são 5 nuggets. Na verdade, ela pediu para pegar um ou dois a mais para ela dividir com a amiga. Então ela tá levando mais do que normalmente ela levaria. Esse aqui é um muffin de banana. Aqui tem um pouquinho de maionese para ela comer com os nuggets. E aqui tem mexerica nesse potinho verde aqui. É suco orgânico de morango. Só um minuto, filho. Suco orgânico de morango. Acho que morango e blueberry. E esse aqui é gelatina de morango. Tá? E ela tá levando esse cartãozinho hoje. Os meninos estão levando a mesma coisa, só que a quantidade deles é bem maior. Eu tô fazendo mais. Então eles vão levar mais dois aqui. Vão levar 6 no total. Mexerica, maionese, muffin de banana. E as gelatinas deles e os sucos deles também. Tá aqui. Hoje não tem robótica, não tem nada. A não ser o colégio. É isso, gente. Esse é o lanche de quinta-feira, tá? Bom dia, gente. Sexta-feira. Nossa, tô até meio perdida, porque, nossa, tô com muito sono. Enfim, vamos que vamos. Esse é o lanche dessa sexta-feira. Esse é o lanchinho da Elisa. É maçã, muffin de banana. Isso aqui é tipo um salgadinho saudável, com vegetais e não sei o quê. E menos sódio e tal. Mas é tipo um chips. Aqui tem uns bolinhos de carne e aqui é maionese para ela comer com bolinho de carne. Tá, gente? E ela vai levar um suco orgânico de, acho que morango e blueberry, se não me engano. Frutas vermelhas. Os meninos vão levar a mesma coisa, só que quantidade bem maior. O salgadinho dele está aqui nesse outro potinho. Porque não coube. E aqui estão as bolinhas de carne, maionese, muffin e maçã. Hoje eles têm robótica. Eu ainda não preparei o lanche da robótica deles. Eu vou primeiro guardar isso aqui
E daí preparar por último, mas aqui tá as coisas que eu vou preparar o lanche dele. Esse é o pão que eu uso quando eu faço sanduíche. Esse pão é um pão orgânico, ó. Ele é um pão orgânico, é integral, tem várias sementes, super saudável. Eu vou preparar um sanduíche com esse pão, peito de peru e queijo. Esse queijo também é orgânico, tá? Só o peito de peru que não é orgânico. Tá, e manteiga, provavelmente. Tá, então esse vai ser o lanche da robótica deles, tá? E esse é o lanchinho deles de hoje. Eles também vão levar o suco. É isso, gente. Bom fim de semana.